Na tarde desta segunda-feira, um empresário, proprietário de uma empresa de brindes, dessa empresa aqui que fica localizada no setor industrial, no bairro Leonel Bedim, aqui de Sorriso, levou um susto ao ser abordado por dois bandidos armados. Segundo informações do proprietário e também dos funcionários aqui da empresa, gente, dois bandidos chegaram aqui no local, cada um portando uma arma de fogo, e estavam também com uma motocicleta de cor escura e entraram aqui na empresa através deste portão que fica nos fundos aqui do local. Pegaram os funcionários e o empresário aí de surpresa. Segundo informações ainda da vítima, né, do empresário, os bandidos estavam bastante agressivos e a todo momento pediam dinheiro, pediam joias, até em um dado momento eles pediram para que o empresário abrisse o cofre da empresa. Só que no cofre haviam apenas cheques predatados e alguns documentos, né? Então os bandidos acabaram não se interessando, né, por esses documentos e por esses cheques. Ainda no meio aí de toda essa confusão, um bandido acabou disparando acidentalmente a arma de fogo. Você imagina que eles devem ter ficado, as vítimas devem ter ficado bastante assustadas por conta desse disparo aí. Mas felizmente ninguém foi atingido. O disparo atingiu aí a parede, né, e acabou ricocheteando, mas não atingiu nenhuma vítima. Como se não bastasse, eles ainda renderam cerca de 5 pessoas, amarraram todas essas pessoas e tacaram o terror, fizeram uma verdadeira bagunça aqui na empresa. Bom, depois de pegar cerca de R$ 800 em dinheiro aí, né, da empresa e de alguns funcionários, ainda levaram celulares e também ainda levaram joias, até a aliança do proprietário da empresa os bandidos levaram. Depois de causar aí todo esse terror, todo esse pânico, eles embarcaram na motocicleta que estava aqui do lado de fora e fugiram aí sentido centro da cidade. A polícia militar então iniciou diligências para tentar localizar os bandidos. Bom, o empresário está com essa loja instalada aqui nesse bairro há cerca de 4 anos. E esta, gente, foi a primeira vez que ele foi vítima de bandidos. Vale ressaltar também que aqui possui câmeras de segurança, né? O local possui aqui um sistema de segurança, mas infelizmente as câmeras estavam queimadas por conta de um raio que caiu aí na última chuva que deu aqui em Sorriso, né? Bom, então, apesar de possuir aí o sistema de segurança, o sistema de câmeras, o sistema acabou não registrando a imagem dos bandidos e toda a ação deles, todo esse terror que eles tacaram aqui na empresa. Apesar de todo esse susto aí, infelizmente o empresário teve só prejuízos materiais e os bandidos não conseguiram fazer nenhuma vítima aí mais grave, né? E vale ressaltar, gente, que a empresa fica distante do centro da cidade, portanto, a polícia militar faz um alerta aí aos empresários que possuem comércio em locais mais distantes, para que fiquem mais atentos, para tentar evitar aí a ação de criminosos como essa que foi registrada na tarde dessa segunda-feira. Eu volto com você no estúdio com imagens de Lucas Torres, Larissa Gribler, para o Cidade Alerta.